Deus não fez Rambo. Eu o fiz. E quem é você? Sam Trautman. Coronel Samuel Trautman. Estamos ocupados, coronel. O que posso fazer pelo senhor? Eu vim pegar o meu rapaz. Seu rapaz? Eu o recrutei, eu o treinei, eu o comandei no Vietnã durante 3 anos. Acho que isso torna meu. Por que o Pentágono iria mandar um coronel aqui para cuidar disso? O exército achou que eu poderia ajudar. Ha, eu não sei de que jeito. Agora Rambo é um civil, é um problema meu. Acho que não entendeu. Eu não vim aqui salvar Rambo de vocês. Vim aqui salvar vocês dele. Ora, agradecemos a sua preocupação, coronel. E tentaremos ter mais cuidado. Eu estou abismado como ele deixou vocês viverem. É verdade. Falando sinceramente, ele fraquejou. Tem sorte por estar respirando. Isso é ótimo. Coronel não veio aqui para descobrir por que uma das suas máquinas entupiu. Você não quer aceitar o fato de estar lidando com um expert em assuntos de guerra? Com um homem que é o melhor. Com armas, com facas e com as mãos vazias. Um homem que foi treinado para ignorar a dor, ignorar o tempo, para viver da terra e comer coisas que fariam um avestruz vomitar. No Vietnã, o trabalho dele era se livrar do pessoal inimigo, matar.